Como é que é, pessoal? Segunda-feira, vou agora treinar, são 10 e um quarto, ou é 10 e um quarto. Hoje é um dia de... é um pull day. O que estou a pensar fazer será mais do mesmo. Vou tentar fazer duas séries triplas pesadas. Vou tentar meter 160 e passo de correr bem. E depois vou fazer singles, volto duas singles para aí, depois volto a fazer triplas e depois faço o meu trabalho de assistência pesado, porque hoje está-me a apetecer e está na hora, porque eu vou cantar só naquela. Está verde, bora. Está verde, está verde. Oh, está laranja. Bem, estamos quase a chegar ao gym. Estou a sentir o pump. Pump cerebral, se vocês me entendem, nunca estiveram fracos. Estou agora a tomar a proteína. Já sabem, se quiserem ter desconto, não estou a usar. Não há desconto para ninguém. O que é que eu fiz? Sumo deadlift, PR de sumo para triplas, 160. É excelente! Depois fiz shingles. Falhei as duas shingles, mas não faz mal. A vida é mesmo assim. Mas havia um som, não é? Está na hora do som.